Um vazamento de água foi detectado hoje por moradores e comerciantes da rua Pernambuco, bem perto ali da Agência do Trabalhador. É no central de Londrina. Edson Neves foi lá conferir. Nós estamos aqui na rua Pernambuco, bem no centro de Londrina, uma região bastante movimentada, principalmente pela quantidade de estabelecimentos comerciais que estão por aqui. E uma situação de uma água jorrando bem da tubulação e que tem causado transtornos aqui aos comerciantes e à população que passa aqui então na rua Pernambuco, e uma situação que vem se arrastando desde amanhã de quarta-feira. Quem vai dar mais detalhes para a gente é o Heitor Trevisan, ele que é síndico do edifício Maria Isabel, que fica bem aqui no ponto onde a água está jorrando. Heitor, você disse para a gente que o que não faltou desde ontem foi a situação aqui de vir o pessoal da Sanepar, mas nada de resolver essa situação. Sim, foi feito diversos chamados, né? Acho que foi feito uma média de 12 chamados, inclusive foi feito na central, né? Na central de Londrina, e os fiscais vêm, olha, analisa e vão embora. Diz que falta uma peça de 1 polegada para poder fechar o registro. E ontem à noite, era umas 10 horas, 11 horas, criou uma cratera aqui no ambiente, né? Que os carros não conseguiam passar, teve que colocar os carros no estacionamento fora, né? Foi bloqueado. Agora de manhã se fecharam a cratera, mas ainda continua minando a água. E agora está dependendo, a Sanepar diz que não é mais responsabilidade dele, sim da empresa que é contratada, né? Então está dependendo do engenheiro comparecer para poder fazer o serviço. Quer dizer, Heitor, só para a gente voltar, falta uma peça específica para poder tampar aqui, travar o fluxo de água, que o pessoal não tem no momento. Não existe. A empreiteira não tem e nem a Sanepar. Diz que só a Sanepar que tem essa peça, mas até agora acho que não localizaram a peça. E aqui é a tubulação antiga, né? É, a tubulação antiga. Eles estão trocando a antiga pela nova, né? E agora fica esse desperdício. Fica o desperdício de água, né? Já disse que o prazo era um dia para consertar. Já passou do prazo, né? E ele não foi consertado. E faz 24 horas que a água está vazando. E essa água, quer dizer, está vazando aqui, corre pela calçada, também vai inundando o solo na parte de dentro. Conta para a gente melhor essa questão do carro. Teve carro que quase caiu no buraco. Caiu no buraco, porque fez uma cratera. Inclusive, essa água está indo para o buraco, né? Pode ser que pegue a parte elétrica, alguma coisa dentro da tubulação, né? E, claro, vocês querem uma resposta rápida. Sim, a gente queria resolver esse problema, porque é uma coisa não é tão difícil de fazer, né? Aí um rapaz falou para mim que tinha que desligar a central. Falei, então desliga a central, corta o cano e resolve, né? Mas é difícil, né? E um depende do outro, né? E ninguém se dispõe a consertar.